Boa noite. Nós estamos começando neste momento mais um Roda Viva, o programa de entrevistas e debates da TV Cultura. Nosso entrevistado esta noite é Dom Luciano Mendes de Almeida, o secretário-geral da Conferência Nacional dos Bispos do Brasil. Para participar da nossa entrevista aqui na TV Cultura esta noite, estão conosco Pedro Delpicchia, jornalista da Magazine Comunicação, Marília Correia, jornalista da TV Cultura, Jorge Boaventura, jornalista da Folha de São Paulo, Ricardo Cocho, jornalista do Jornal do Brasil, José Maria Mairinque, jornalista de O Estado de São Paulo, Percival de Souza, jornalista do Jornal da Tarde da Rede Globo de Televisão, Isalco Sardenberg, jornalista da revista Visão, Juarez Soares, jornalista da TV Bandeirantes, Clóvis Rossi, repórter político do jornal A Folha de São Paulo e comentarista político da TV Cultura, Luiz Antônio de Medeiros, presidente do Sindicato dos Metalúrgicos de São Paulo, e José Estrabelli, secretário executivo da Comissão Pastoral da Terra de São Paulo. E eu gostaria de lembrar a todo mundo que está em casa assistindo o Roda Viva, que está começando neste momento, que pelo telefone 252-6525 você pode fazer qualquer pergunta para o nosso entrevistado dessa noite, Dom Luciano Mendes de Almeida. Dom Luciano, vamos então começar a nossa conversa. Eu gostaria de saber do senhor qual é a posição da Igreja brasileira a respeito da reforma agrária que o governo Sarney está promovendo hoje no país. É um começo de uma expectativa longa, que, no entanto, vai tendo, a nosso ver, um desenvolvimento ainda modesto, embora promissor. De sorte que a análise que venho recolhendo das pessoas que, a partir da Igreja, focalizam a reforma agrária é aquela de uma resposta, uma expectativa, mas uma resposta que, na sua promulgação, foi bem recebida e na sua execução está sendo ainda lentamente implementada. E essa lenta implementação, ela cria maior expectativa por um lado e um certo desânimo pelo outro. Mas eu confio que a reforma agrária no Brasil poderá ser feita por meios pacíficos e deverá, quanto antes, com a colaboração de mais pessoas na sociedade, poder ser real e, né, da expectativa, efetivamente implementada. O senhor acha que a Igreja brasileira acha que a reforma agrária no Brasil deveria ser acelerada? É que os números têm que se harmonizar mais. Há muitos sem terra e há prazos que são lentos para atender a essa demanda. É nesse sentido que precisaríamos proporcionar melhor os números. Tanto mais que o acréscimo de terra para os latifúndios nesses últimos quase 10 anos foi duas vezes maior do que o que se requer como área para efetivar a reforma agrária proposta pelo nosso governo, o que não deveria ser assim tão difícil. Eu gostaria que o senhor respondesse agora a pergunta de José Maria Mairinque, do Estado de São Paulo. Luciano, segundo um relatório da CNBB, dados de agosto do ano passado, o Brasil tem 365 bispos, um para cada dia do ano na prática. Embora os 76 desses bispos, ou sejam chamados bispos eméritos que já aposentaram, estejam fora do país. De qualquer maneira, são mais de 180, mais de 200 que estão na ativa. Esses bispos, além de serem pastores, portanto, membros da Igreja com ministério, eles são também, dentro da CNBB, numa assembleia, por exemplo, eles têm representam uma pessoa jurídica. E dentro dessa Igreja, teoricamente, deveriam caber várias posições. Por exemplo, todos aqueles cristãos católicos que concordam com a linha da CNBB, dos seus pastores, mas também pessoas que não concordam, por exemplo, o TFP, a UDR e várias correntes de pensamento. Por que que os senhores, sendo pastores, mas também sendo CNBB, muitas vezes conseguem não apenas unir como devia ser, mas conseguem dividir, por exemplo, em questão de reforma agrária? Pois sim. Creio que a TFP declaradamente se diz uma entidade não religiosa. E a UDR nunca pretendeu ser uma entidade religiosa.
Por outro lado, não nada impede que haja cristãos nessas entidades que queiram se ver também representados em tudo aquilo que é a presença de bispos na Assembleia. Mas essa representação, eu creio que ela se dá muito mais pela captação da verdade de suas posições do que pela adequação entre as afirmações dessas entidades e aquelas que defende, num caso concreto, como da reforma agrária, a CNBB. Evidentemente que a CNBB não é a Igreja, porque a Igreja é feita também de todos os seus outros membros. Mas enquanto ela é reunião de bispos, creio que ela espelha bastante bem a diversidade também de posições na Igreja. São quase 8 anos de presença ativa na CNBB, através dessa necessária função de secretário, e posso lhes dizer que o debate é muito aberto, o diálogo também. Nem sempre resulta essa abertura na imprensa, porque às vezes há uma falta de comunicação ou até mesmo uma dificuldade de passagem dessa comunicação adquirida para a comunicação difundida. Então, diria que o diálogo existe, a representação também, e em certas questões mais fortes, às vezes o consenso dos bispos é maior do que o esperado por certas posições, no caso, alguns talvez não quisessem a reforma agrária. Mas a reforma agrária é uma posição comum na Conferência dos Bispos, não no sentido da sua modalidade de aplicação, mas enquanto se vê que em nosso país há realmente terras que não são suficientemente ainda exploradas, utilizadas, e há muita parte da nossa população, quase 12 milhões, que esperam ansiosamente por essa terra. Então, a desproporção entre a terra que existe e a demanda faz que a reforma agrária seja aceita e proposta como uma solução. E pede-se aos técnicos e, evidentemente, ao governo que seja capaz de aferir bem essa necessidade e de encontrar os modos e os métodos e as técnicas para torná-la efetiva. Dom Luciano, a próxima pergunta vem dessa mesma bancada, do jornalista Pedro Del Pique, da Magazine Comunicação. Dom Luciano, o senhor disse que, na primeira resposta, que a Igreja acredita que a reforma agrária no Brasil poderá ser pacífica. Esse poderá ser pacífica, essa expressão, significa que, se não for pacífica, a Igreja acredita que ela necessariamente será, de forma violenta, feita uma reforma agrária no Brasil? O sentido que eu dei à palavra poderá foi exatamente enquanto eu acredito que deva ser assim. E me oponho com isso, com essa expressão, àqueles que acham que deva ser violenta. Acho também que a reforma agrária não é o maior valor. O maior valor é a convivência harmônica entre os cidadãos. E, portanto, haveria sempre, da minha parte, exclusão dessa violência. Agora, seria lamentável que, num país como o nosso, onde as pessoas podem se entender, onde o diálogo deveria ser comum entre as diversas partes, nós continuássemos atrasando aquilo que é óbvio. Todo o brasileiro percebe que Deus deu ao nosso país uma extensão de terras maior do que a outros países. E não seria justo que nós continuássemos retardando uma reforma que nada mais é do que uma redistribuição equitativa de oportunidades, de tal forma que não houvesse 12 milhões de brasileiros, ou um pouco menos, sem terra, aguardando tanto para terem o necessário à sua sobrevivência. Acho que isso deve ser feito pacificamente, porque nós temos condição para realizar isso diante da lei, por isso se pede a reforma agrária, e através também dos serviços múltiplos dos estados, de todas essas secretarias nos diversos estados. E nesse sentido eu faria um apelo para que as pessoas que trabalham nesses setores agilizassem realmente os seus serviços, na parte jurídica, na parte de acrimensagem, na parte também de habilitação das terras para que elas possam se tornar rapidamente produtivas. Dom Luciano, como eu disse no começo do programa, os telespectadores estão telefonando para cá para fazer perguntas para o senhor. E tem uma pergunta do senhor Marcos Castro Prado, do Jardim América, daqui da capital. Ele gostaria de saber do senhor,
Quantas são as fazendas que a igreja possui e em que estados brasileiros a igreja possui terras e o que é que se produz nessas terras? Muito bem. Creio que é uma curiosidade sadia, embora eu não seja capaz de dizer exatamente onde é que estão essas terras, primeiro porque não são tantas assim. À primeira vista, pode parecer que a igreja tenha uma terra quase que indefinida, mas segundo as indicações e o cadastro feito pelo próprio INCRA, nós vemos que a igreja, em todas as suas propriedades, portanto, incluindo não só o que é de uma diocese, mas também de muitas dessas congregações religiosas, nós, somando tudo, chegamos aproximadamente a 178 mil hectares. Ora, é realmente pequena essa quantidade de terras, se nós considerarmos que a reforma agrária está projetada para atender aproximadamente a 45 milhões de hectares, olha que é uma proporção irrisória. Por outro lado, essa terra não está abandonada. Há áreas em que ela não está suficientemente utilizada, são áreas também distantes. Inclusive, eu conheço vários bispos que nesses últimos 5, 6 anos conseguiram, com a assessoria de pessoas habilitadas, colocar essa terra já não só a serviço de pequenas quantidades assim, de utilizadores dessa terra, mas tornaram-na muito mais aberta à utilização comunitária. Hortas comunitárias, serviços também de cessão da terra e, evidentemente, em tudo isso há também o desejo de recebermos sugestões. Olha, que se alguém que está vendo esse programa conhecesse alguma extensão de terra de igreja e que pudesse sugerir o melhor modo de utilizá-la, nós estaríamos muito receptivos a isso. Eu conheço os bispos e sei que eles gostariam dessas sugestões. A próxima pergunta vem do senhor Jorge Boaventura, articulista da Folha de São Paulo, por favor. Dom Luciano Mendes, eu iniciaria a minha pergunta com o seguinte: considera o senhor que o nível de evangelização da população brasileira é satisfatório? A razão dessa pergunta se funda numa série de sintomas que chocam a sensibilidade de todos os cristãos e de todas as pessoas bem formadas desse país, no que diz respeito à desmoralização crescente dos costumes, à aluição do grupo familiar, que é base da nossa sociedade, ao crescimento vertiginoso da violência, que não tem como única causa a miséria, mas também à aluição de valores, à proliferação ostensiva de confissões religiosas, as mais variadas, as mais diversas, os ritos afro-brasileiros, as confissões protestantes, as confissões que vêm do Extremo Oriente. Então, diante disso tudo, eu me lembro de uma passagem, se não me falha a memória, se eu estiver sendo traído, Vossa Eminência me corrigirá, dos Atos dos Apóstolos, quando Pedro, preocupado com o atarefamento dos apóstolos com missões generosas, de caridade, distribuição de bens, etc., mas temporais, sugeriu que essas missões fossem confiadas a outras pessoas para que eles pudessem dedicar-se mais e melhor à difusão da palavra de Deus. Eu gostaria, então, reiterando a pergunta inicial, está o senhor satisfeito e a CNBB satisfeita com o nível de evangelização da população brasileira? Pergunta muito boa e permite também uma resposta em dois níveis. O primeiro é em relação à própria evangelização e o segundo é em relação a como é que a evangelização tem também a sua dimensão temporal. Em relação à evangelização, nós tivemos um grande auxílio da parte do Papa Paulo VI, quando entregou a reflexão dos cristãos do mundo inteiro, um documento chamado Evangelho Nunciandi, quer dizer, a evangelização no mundo contemporâneo. A sua pergunta corresponde ao frontispício do texto de Puebla, enquanto que é a evangelização na América Latina hoje, e o que vale para o Brasil. E a pergunta se traduz, creio, numa angústia muito justa. Se a evangelização, que é a missão fundamental da Igreja, tivesse sido bem levada a termo e bem acolhida, estaríamos nós presenciando os efeitos que o senhor apontou e outros mais? Essa pergunta de Paulo VI fez refletir muito o mundo inteiro. Em Puebla, o que nos chocou muito foi de perceber que Brasil e América Latina são países aos quais chegou a palavra de Deus há muitos anos, há séculos.
e que nesses mesmos países nós percebemos a injustiça de distribuição dos bens, incluímos também essa dificuldade quanto aos valores que não penetraram a família, a sociedade, o mundo dos negócios, não há a paz que deveria haver. De onde vem essa limitação? O próprio Papa pergunta, é a força do Evangelho que diminuiu? Ou fomos nós que não soubemos captar exatamente toda essa força? Da minha parte, o senhor pergunta o que eu penso e o que nós podemos responder em nível da CNBB, é que há muito por fazer ainda. E que, de fato, a palavra cai como a semente na terra, mas a terra não fez brotar toda a resposta a essa semente fecunda. E isso tem várias explicações. Sem dúvida, uma explicação que reduz a força desta semente na terra, quer dizer, a força da pregação do Evangelho em nossos corações, acho que é também uma característica do mundo moderno, em que os meios de comunicação social, eles são tantas outras vozes que envolvem a pessoa, envolvem os grupos, envolvem a sociedade, e muitas vezes discordantes, como mensagens que trazem, daquela colocação do Evangelho. Dou um exemplo. Se nós vemos na palavra de Cristo, que ele diz que o amor entre homem e mulher deve ser um amor constante, um amor fiel, e nós vemos que algumas das nossas novelas, não tão raramente assim, raramente enaltecem a fidelidade e a unidade, a pessoa que está recebendo, por um lado, a palavra de Deus, por outro lado, a palavra que vem de tantos outros, assim, lançadores de mensagem, ela pode ficar, evidentemente, confusa na sua mente. É um elemento apenas para entendermos que não depende só da evangelização, depende também de todo esse contexto no qual cai a palavra. Aliás, Jesus já dizia que a palavra é como a semente, mas a semente pode cair até no cimento. E aí, como é que ela nasce? Ela é boa, mas como é que ela nasce? Então, minha pergunta seria, devolvendo aqui a todos os telespectadores, qual é o tipo de terra que cada um é? É terra, nesse sentido, quase que cimento? É terra asfixiada? É terra boa? Em que proporção é? Porque o Evangelho continua muito bom. E a nossa missão é lançar sempre mais esse Evangelho de paz, de esperança, de valores que nos levam a assumir a justiça. E, por outro lado, a citação do texto nos faz pensar que é assim mesmo ainda hoje. A sobrecarga de trabalho faz que na igreja cresçam os ministérios, quer dizer, os tipos de serviço. E os apóstolos perceberam que no começo da pregação, eles não podiam assumir todos os serviços. E eles assumiram a parte mais difícil, a parte da pregação, da oração, e pediram colaboração para outros serviços que não deixam de ser também importantes. Que nenhum de nós vai negar que se há pessoas com fome, em virtude do próprio Evangelho, elas devam ser atendidas. Aliás, Jesus dizia que se uma pessoa tem fome, essa pessoa deveria ser para nós como o próprio Cristo. Tive fome, me deste de comer, tive sede, me deste de beber. Então, a dimensão que hoje nós chamaríamos sociopolítica, econômica, do Evangelho, ela decorre da missão religiosa, mas ela não pode estar ausente do serviço que os cristãos devem prestar ao mundo de hoje. E, nesse sentido, acredito que muitas pessoas que pertencem à igreja têm dado testemunho não só de uma verdadeira adesão à missão religiosa da igreja, mas também de um cumprimento das obrigações nessa dimensão sociopolítica e econômica. Dom Luciano, nós temos uma pergunta gravada da senhora Rosemarie Correia, que é a delegada de Mulher de São Paulo. Eu gostaria que o senhor visse a pergunta que entra por ali, por aqueles monitores, e respondesse, por favor. Dom Luciano, o problema da violência dentro dos lares, em família, dos maridos contra as mulheres, está preocupando muito a sociedade em geral. O que o senhor acha da existência de delegacias de defesa da mulher para tentar minimizar esse tipo de violência? A delegacia foi muito bem recebida, pelo que consta, enquanto ela se transformou num novo instrumento para ouvir uma série de situações que, dentro daqueles serviços normais que existiam até hoje, não estavam sendo tão bem captados. Não sei se por uma dificuldade da parte de quem vinha expor ou uma dificuldade daquele que recebia a exposição. Essas delegacias, pelo que nós vamos aprendendo da própria experiência que nos é comunicada, elas criaram um ambiente mais receptivo.
elas criaram uma conaturalidade maior entre a pessoa que traz a sua denúncia e aquela que acolhe a denúncia. No entanto, creio que nem só essas delegacias, mas também delegacias para os menores. Eu tenho especial preocupação com o problema do menor. Qual é a delegacia em que o menor pode expor ele à violência de que é alvo? Se a mulher hoje já criou, assim, uma resposta à sua expectativa, como é que nós poderíamos encontrar delegacias que fossem preparadas para não assustar o menor, mas para ouvir a denúncia que ele faz de violências de que ele tem sido alvo? Nós vimos quantos menores têm sido assassinados em nossa cidade de São Paulo. Fizemos uma listagem na semana passada de 155 nomes de moças, rapazes e crianças que foram mortos no estado de São Paulo, no espaço de menos de 6-7 meses. De modo que acredito que a sua colocação nos faz perceber a importância de uma delegacia especializada para a mulher e faz também que possamos lançar a tantos que têm boa vontade essa pergunta: como alargarmos a experiência para que a criança tenha vez aqui na nossa cidade, no nosso estado, e possa ser devidamente auscultada na sua expectativa de justiça? Dom Luciano, Ricardo Couto, jornalista do Jornal do Brasil, gostaria de perguntar. Dom Luciano, direitos humanos. Em 82, era a grande bandeira da sociedade civil, dos partidos de oposição. Agora, com a ex-oposição no poder, a palavra de ordem é segurança. Só se fala em segurança nessa campanha eleitoral. Direitos humanos virou palavrão. O que aconteceu de 82 para 86? A pergunta abre a possibilidade de refletirmos sobre direitos humanos e entendermos que esses direitos permanecem na grande expectativa do povo. Quem de nós hoje não percebe como há uma violência que se estende, uma violação de direitos em todo o campo da vida humana? A primeira constatação que eu faço, e creio que aqui me acompanham todos que se encontram nesse recinto, é que nós temos 3 milhões de vidas ceifadas, sem voz, sem vez, e que também pedem segurança. E que se não houver da parte de todos nós captação desse grito da criança que quer nascer e que não vem à luz do dia, ela nunca poderá resolver ela mesma o seu problema. Há outros tipos de violação de direitos. As crianças que estão pela rua, elas são alvos de inúmeras injustiças. Primeiro, aquela que obrigou elas a sair de casa. Segundo, a injustiça que a própria cidade cria em volta dessas crianças. São consideradas maltrapilhas, são consideradas rejeitadas. E nós sabemos que em nossa cidade e em nosso país, há aproximadamente 32 milhões de crianças carentes, necessitando de uma resposta nossa no cumprimento desse direito, que é da nossa parte um dever fundamental. Então, já que falamos de segurança, vamos falar também da segurança do nascituro, da segurança da criança, da segurança do operário no trabalho. Porque não é só a segurança contra um infeliz agressor. Eu creio que há inúmeras seguranças. Então, assim como nós estendemos a palavra direitos humanos, vamos estender e alargar também a palavra segurança e torná-la quase que o complemento necessário de cada um desses direitos. E nós veremos que é possível, numa questão terminológica, fazermos as pazes. O que não é possível é deixarmos de cobrir com uma resposta positiva a tantas demandas que vêm daqueles que são desfavorecidos em nossa cidade e em nosso estado. Dom Luciano, a próxima pergunta é do José Strabelli, secretário executivo da Comissão Pastoral da Terra em São Paulo. Está lá em cima, o senhor virou para o lado errado. Dom Luciano, voltando à questão da reforma agrária, a política de reforma agrária da nova República tem vinculado a possibilidade de desapropriação de terra à produtividade ou não dessa terra. A CNBB considera esse o único ou principal critério para se desapropriar terras para fins de reforma agrária, para se chegar à necessária reforma agrária para o país? Pergunta esplêndida. O problema é não focalizar a terra, mas focalizar o homem. Qual é a demanda do homem nesse momento? Ele precisa encontrar resposta à sua expectativa de trabalhar, de morar na terra.
Enquanto essa resposta pode ser dada por terras que não são ainda trabalhadas, sem dúvida é melhor, porque não é necessário nenhum processamento de atitudes, de atividades e de dispositivos que, vamos dizer assim, impeçam o trabalho de outros que já estão nessa terra. Mas se a necessidade do homem brasileiro vai mais longe, nós então vamos nos encontrar com outros países onde a terra era muito pequena e foi preciso parti-la realmente, mesmo que produtiva, como aconteceu na Itália. Então, nesse sentido, nós percebemos que o critério não é a produtividade, mas é a necessidade do homem. Apenas constatamos que num país como o nosso, não é tão urgente a partilha da terra produtiva, a não ser que entrasse um outro critério. E é o direito que a pessoa tem de não ir muito para longe de onde ela nasceu, de onde ela tem o seu hábitat, de onde ela tem, digamos assim, as suas expressões culturais. Também não seria humano pegarmos assim a solução do problema da reforma agrária numa equação, lá está a terra, aqui está o homem, que ele vá para lá, porque ele também tem os seus parentes, tem os seus amigos, tem as suas relações básicas que devem ser respeitadas. Então, em alguns estados onde a terra é produtiva, mas ela é menor, talvez devesse aí também se aplicar critérios como em outros países onde a terra não era suficiente. De modo que não basta o critério de ter ou de não ter terra aqui, mas também de respeitar as exigências básicas da pessoa humana. Mas, no momento, parece-me que nós poderíamos proceder pela terra que ainda não é produtiva, e o que eu lamento é que mesmo esse procedimento ainda seja muito lento e o que está deixando inúmeras pessoas um tanto desanimadas. Aí vai meu apelo também, que nós aceleremos a reforma agrária por todos os métodos que nós temos em mãos para mostrar que não somos assim tão fechados a essa demanda de irmãos nossos que estão acampados em vários lugares do Brasil. Dom Luciano, tem um... aproveitar esse gancho aqui? Tá, pode. Luciano, há um documento da CNBB de fevereiro de 1980 que faz a distinção entre terra de exploração e terra de trabalho. Terra de exploração, segundo esse documento, é para expansão do capital, para o capital crescer. E terra de trabalho é a terra que é possuída por aquele que nela trabalha. Em qual desses dois itens o senhor colocaria aqueles 0,05% das terras da igreja? 178, 179 mil hectares, para se mostrar a utilização que tem essa terra? A pergunta esclarece a anterior. De fato, acredito que a terra da igreja não é para especular, porque ela não pertence ao bispo, não pertence ao padre, não é terra pessoal, é uma terra comunitária. E para que ela seja alienada, a tramitação é muito complexa. Inclusive, é necessário pedir licença à própria Santa Sé. De modo que não é uma terra de exploração, porque não é uma terra para aumentar o capital, para favorecer aqueles que têm a coordenação desse capital. Agora, o que nós percebemos como uma omissão, muitas vezes, da nossa parte, é que não soubemos colocar suficientemente essa terra a serviço dos mais necessitados. E isso, de um tempo para cá, exatamente de 80, tem sido acelerado na compreensão das pessoas que administram bens de igreja. Há também uma modificação e uma conversão não só daqueles a quem a igreja se dirige, mas da própria igreja, quando ela considera a mensagem que ela difunde. Toda mensagem ela é vida para as que a recebem e é razão de conversão para as que a enunciam. De modo que nós também temos procurado, nas reuniões de igreja, revermos exatamente que terra está ainda não sendo utilizada numa dimensão social. Porque não existe só o cortar a terra, mas existe também hoje, muitas iniciativas, aqui mesmo em São Paulo, uma espécie de escola rural, que é uma grande área, onde as crianças aprendem jardinagem, aprendem a tratar com a terra. E essa é, sem dúvida, uma aplicação útil, embora não seja uma terra que está ali com uma família morando e produzindo. Pode haver outros tipos de utilização. Mas vale também, creio, essa pergunta como mais um incentivo para que a igreja, que tem assumido posição na reforma agrária, comece quase que a reforma na própria casa, na própria terra. Agora, posso lhe dar testemunho de que tenho visto notáveis melhoramentos de atitude nessa área, quer dizer, de colocar a terra a serviço do bem comum. Então, a igreja que tem a tradição de possuir terra está aprendendo agora também a tradição de trabalhar a terra? Está aprendendo a tradição não só de trabalhar a terra, mas de colocá-la
a serviço e à disposição dos que a podem trabalhar. Dom Luciano, tem uma pergunta de um telespectador aqui, da Cachoeirinha aqui da capital, em que ele vai exatamente nesse ponto que o senhor está tocando. O senhor fala em colocar a terra a serviço da sociedade, de trabalhar a terra beneficiando a sociedade. Mas a pergunta do telespectador é mais ou menos nessa direção. As terras da igreja no Brasil devem entrar na reforma agrária? O governo brasileiro deve desapropriar terras da igreja? Se a igreja tiver áreas que podem ser utilizadas na reforma agrária, não só como uma parte integrante da nação, mas como aquela instituição que tem somado esforço para que isso aconteça, está à disposição. Nunca houve recusa desse aspecto. Apenas as terras de igreja, mesmo que fossem todas utilizadas, não vão resolver o problema da reforma agrária. De modo que aqueles que dizem que a igreja deve começar a dar o exemplo estão certos. Mas aqueles que, com esse exemplo, esperam resolver todo o problema do Brasil, é bom que saibam que não vai haver terra suficiente para atender essa demanda. Agora, vale também, acho, essa solicitação para tantos outros que têm terras, e terras extensas. Lembro-me de um governador que dizia, num desses programas de televisão, que só ele tinha uma propriedade de 10 mil hectares. Eu acho que essa propriedade, com vantagens, poderia ser colocada também a serviço exemplar de tantos que estão esperando essa, não digo distribuição, mas essa vontade séria e decidida de fazer que os outros usufruam também do benefício da terra. Próxima pergunta é de Juarez Soares, da TV Bandeirantes, que está exatamente atrás do senhor, Dom Luciano. Dom Luciano, quando eu me preparava para vir para esse programa, eu vi uma publicidade que é divulgada em todas as televisões, obrigatória, do presidente Sarney. E, se não me engano, dizia a publicidade o seguinte, que ele vai beneficiar com a reforma agrária 1.400.000 famílias, ou 1.400.000 pessoas. Eu nunca fui muito bom em matemática, mas fiz aqui umas contas. O senhor usou pelo menos 5 vezes a palavra lenta, de que a reforma agrária está sendo lenta no Brasil e que a igreja está preocupada com isso. Partindo do pressuposto que o presidente Sarney pode ficar mais 5 anos como presidente do Brasil, ele teria que distribuir por ano beneficiar 250 mil famílias, que daria uma base de 25 mil famílias por mês, que daria 800 famílias por dia. E o senhor está preocupado com essa lentidão. A Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, que esteve em Brasília hipotecando solidariedade ao presidente Sarney na reforma agrária, teria condições de voltar a Brasília, se não pedir, se não exigir, mas pedir ao presidente que acelere esse processo, não? Ou o senhor acha que dá tempo de distribuir por essa conta que eu fiz aqui? A conta, ela conta também com o fator tempo, que é 1 milhão e 400 mil, na promulgação faz um ano, a 10 de outubro, 1 milhão e 400 mil em 4 anos. E, evidentemente, pode haver uma progressão. Porque que aí aumentaria, não seria 800 famílias por dia. Aumentaríamos, a então... questão é que é uma progressão, não é necessário fazer como um quadrilátero assim, muito reticulado, com uma tablete de chocolate, tudo igual. Pode haver um aprendizado de como fazer. E isso pode multiplicar realmente os resultados. Eu não creio que seja necessário lembrar nada ao presidente Sarney a esse respeito, porque ele tem externado, de modo claro, a sua vontade decidida de levar à frente a reforma agrária. Mas aí não vale só o presidente. Eu creio que as instâncias jurídicas, os governos de Estado e depois, principalmente, as pessoas que são atingidas com a desapropriação. Porque a dificuldade não tem vindo do presidente. Tem vindo das pessoas atingidas com a desapropriação que imediatamente colocam um embargo à aplicação desse decreto. E é toda uma mudança de mentalidade no país que se requer. Enquanto cada um quiser unicamente usufruir do que tem e sem abrir para que os outros tenham também participação nesses bens, vai ser muito difícil uma reforma agrária. O senhor acha então que o presidente da República, se ele quiser acelerar essa parte burocrática, ele não tem condição? Ele porque tem onde condição. Onde houver a pretensão da desapropriação, o proprietário vai dizer aqui não, na do vizinho. Então esse problema vai existir em todo quanto é lugar. A questão é a seguinte, nós estamos não só no regime democrático, mas nós estamos aprendendo a viver democracia. As pessoas devem se saber motivar, devem saber mudar as suas atitudes. Os decretos-leis, eles têm vantagem, mas eles podem ter também uma desvantagem. É não educar o povo para uma atitude mais aberta, mais humana, mais social. E creio que esses primeiros meses, embora lentos,
eles têm oferecido condição de um debate, de um diálogo, para que as pessoas compreendam melhor o porquê da reforma agrária, o porquê da partilha, qual é o tipo de sociedade que nós queremos agora realmente construir. Uma sociedade mais solidária, mais fraterna, e não aquela sociedade em que cada um cresce na acumulação de bens sem fim e os outros decrescem na utilização desses bens. Eu acho que a mudança de mentalidade é muito importante, e aí o presidente pode muito, mas não pode tudo. Creio que o senhor, também como comunicador, pode ajudar muito para que se difunda mais a mentalidade da partilha, do usufruto em comum. Aquilo que o Papa dizia, a propriedade particular, ela tem uma hipoteca social. Ninguém possui as coisas só para si, nós somos irmãos. E essa sociedade de partilha é que nós não estamos conseguindo construir. Isso vale não só para a terra, mas vale para a cidade. Que é a situação pior do que uma cidade de São Paulo, onde há tantos terrenos não utilizados e 4 milhões de encortiçados na cidade de São Paulo. De quem depende isso? Acho que depende de toda a população entender que os irmãos que nós queremos ser têm direito realmente a condições melhores de vida. Dom Luciano, a próxima pergunta é de Marília Correia, que está ali à sua esquerda, jornalista da TV Cultura. Falar do problema do menor. O presidente Sarney, na semana passada, lançou o programa do Bom Menino, o Promenor, né? O senhor, na ocasião, defendeu a transformação estrutural da sociedade para resolver o problema do menor. O presidente assinou alguns decretos, alguns projetos de lei beneficiando os menores. O senhor acha que esses projetos mexem com a estrutura da sociedade, ou o que é mais preciso fazer para resolver o problema do menor? O assunto criança é importantíssimo. Se nós pudéssemos daqui até o fim tratar só disso, seria ótimo. Veja, não é possível que um país como o nosso tenha aproximadamente 30, 32 milhões de crianças carentes. E não é possível que uma cidade como a nossa, que tem 4 milhões de encortiçados e 1 milhão de favelados, e, portanto, aproximadamente 2 milhões e meio de crianças em extrema necessidade, não busque soluções adequadas. Essas soluções, elas têm que vir de vários tipos, digamos, de abordagem do problema. Um desses tipos de abordagem é o que abre espaço para o trabalho. Parece-me que não é o primeiro, necessariamente, mas pode ser uma componente. Enquanto que, assim me explicava também o ministro do Trabalho, Dr. Almir Passianotto, que há crianças que trabalham e que não têm a cobertura desse trabalho, não têm títulos que autentiquem aquilo que ele faz, não tem como reivindicar no fim do mês a remuneração desse trabalho, não tem também as condições normais de saúde, não tem como compaginar esse trabalho com o estudo. Então, um aspecto dessa medida governamental tende a equacionar melhor a situação desse tipo de menino. Então, no que se pretende, não é que a criança que hoje não trabalha comece a trabalhar, mas é regularizar um pouco a questão do trabalho daqueles que estão em situação bastante precária e já tendo experiência de trabalho. Pelo menos assim me explicaram no dia da promulgação, foi o dia da criança, no dia anterior, lá no Palácio do Planalto. Eu estava presente. Agora, eu insistiria em não ficarmos dentro só desta medida, que ainda é pequena, modesta, insuficiente. Há um equacionamento maior, que naturalmente agora não cabe aqui explicitar. Mas parece-me que a situação do menor, ela depende de toda a conjuntura nacional. No momento em que os pais estiverem unidos, tiverem trabalho, tiverem condições honestas de salário, evidentemente eles vão cuidar dos seus filhos. Qual é o telespectador, qual é o membro desta Assembleia aqui tão amiga que gostaria que seu filho com 11, 12 anos fosse trabalhar? Eu creio que nenhum de nós estaria de acordo com essa medida. Nós gostaríamos de trabalhar por ele, que ele pudesse estudar, brincar, se desenvolver harmonicamente. Agora, onde isso não existe, uma das medidas supletivas, transitórias, e eu penso por pouco tempo, poderia ser o melhor atendimento ao menor que trabalha. Mas dentro das equações mais urgentes para resolver essa situação, eu creio que uma delas é mudar a mentalidade da sociedade e entender que nós temos que investir mais em educação, investir mais em saúde da criança. Eu resido numa área da cidade, que é a Zona Leste, e particularmente me refiro aos bairros mais distantes, São Mateus, Sapopema, que até hoje não tem um hospital.
O hospital do pobre é o táxi do vizinho, que é pago a prestação depois que ele recebe o seu ordenado. Isso não pode continuar. Nós temos que ter hospitais para as crianças. Tem que ter hospitais, evidentemente, para toda a população. Então, a equação que deve ser levada à frente para resolvermos a situação do menor, ela é muito complexa, ela é urgente e ela deveria ter, creio, uma colaboração maior da parte da sociedade. Costumo dizer, e isso me ajuda muito a refletir, que o menor não é problema. O problema somos nós. Somos omissos diante dessa criança, que continua aí desnutrida, que continua desatendida na saúde. Nós não podemos negar que há esforços, mas são insuficientes. Dom Luciano, Percival de Souza, que está exatamente à sua frente, gostaria de fazer a próxima pergunta. Dom Luciano, eu vou continuar no assunto que o senhor gosta, que é o menor, que por sinal é o tema da campanha da fraternidade do ano que vem. O menor, Dom Luciano, numa cidade como a nossa, especialmente a grande São Paulo, ele preocupa, e o senhor sabe disso, que o senhor participou de algumas reuniões organizadas pelo governo do Estado, justamente para estabelecer normas de trabalho com os comandos das polícias civil e militar, com o Procurador-Geral da Justiça, com a Presidência da FEBEM, com o Juizado de Menores. O senhor deve ter percebido que se preocupa muito em distinguir o menor carente do infrator. E lá na Zona Leste, onde o senhor mora, tem a FEBEM, uma instituição total, que hoje possui por volta de 1.600 menores infratores. O que eu gostaria de saber do senhor é o seguinte: como o senhor vê a questão específica do menor infrator? Esse menor que anda armado, que integra quadrilhas de assaltantes formadas por adultos e não raro é internado nessa instituição. Quer dizer, o que fazer, que perspectiva o senhor vê com esse tipo de menor que também preocupa muito o habitante da cidade grande? O menor infrator é, para nós, um questionamento, quase diria assim, dos mais importantes da nossa vida. Como é possível que uma criança chegue à delinquência, que o menor chegue à delinquência e chegue à infração, ao ato antissocial? Isso mostra que a nossa sociedade vai mal, que ele está justamente se colocando contra essa sociedade. E isso obriga a uma revisão de todo o nosso comportamento. Em relação ao modo como atender ao menor que já fez a infração, que já infringiu a lei, creio que há muitas iniciativas que agora estão sendo melhor aplicadas, embora sempre de modo insuficiente. Em primeiro lugar, parece-me que no momento em que o menor comete a infração, ele deveria se tornar alvo de um cuidado especial para recuperá-lo. E esse cuidado de recuperação exige também diligências especiais. Por exemplo, que sejam grupos menores, atendidos por pessoas capacitadas, com a vontade séria de recuperá-lo. E que se, depois de um determinado tempo, ele estivesse sendo considerado como apto para voltar à sociedade, que ele fosse ajudado para isso. Porque o que eu percebi, há 10 anos que estou nessa observação, é que dos menores que saíam, tendo cometido infração, de 10, 9 voltavam a cometer uma nova infração. E um apenas se reabilitava. E nas estatísticas atuais, quando começaram os serviços chamados de liberdade assistida, que são casais que livremente assumem o acompanhamento de um desses menores por 6 e mais meses, houve uma inversão das proporções. E de 10 menores atendidos, 9 se reinseriam na sociedade e apenas um voltava à incidência. Então, aqui, a própria sociedade deve trazer a sua colaboração. Impossível pensar que uma organização como a FEBEM tenha recursos para fazer todo esse serviço. E o que também apareceu dentro desse trabalho de recuperação do menor infrator é que as famílias dos próprios menores, quando existiam, não estavam preparadas para acolhê-lo. Então era preciso um trabalho de preparação dos próprios pais ou de quem fazia às vezes dos pais. Portanto, a sua pergunta é fundamental, mas a resposta não pode ser só FEBEM agiu bem ou FEBEM não agiu tão bem. Eu acho que a própria sociedade está em questão e se perguntar o que fizemos nós para ajudar a recuperação de um menor que teve a infelicidade de cometer a infração, de passar por um instituto e não ser, às vezes, suficientemente capacitado para voltar à sociedade. E também, só que eu tenho, existe algum menor infrator que não seja carente, não? Existe. Nós sabemos que também filhos de famílias abastadas podem
por efeito da droga ou por uma, de uma falha de educação, cometer, evidentemente, faltas. O que não existe, geralmente, é filhos de famílias afastadas, abastadas na FEBEM. Essa é que é a dificuldade, não é? Mas que haja infração, infelizmente, existe. E aí também nós vemos o papel do advogado, sobretudo quando ele é bem remunerado, que consegue liberar essas crianças, esses jovens que cometeram infrações até graves e que ficam, às vezes, escondidos por aí, sem dar depois mostras de serem recuperados. Mas eu não estaria querendo agir contra os que não estão internados, não é bem isso? Eu gostaria de convocar a atenção de todos nós, da população, para um atendimento mais humano ao menor infrator, percebendo que ele não fez a infração, não cometeu a infração simplesmente porque quis, mas ele foi condicionado e pressionado pela sociedade. E muitas vezes nós interpretamos mal o seu comportamento sem perceber que ele tem toda uma complexidade que deve ser considerada para a reta interpretação desse comportamento. Dom Luciano, o senhor citou na resposta à minha pergunta um número preocupante de 155 menores mortos ao longo dos últimos meses. Eu gostaria de saber, pelas informações que o senhor dispõe, se esses menores foram mortos em confronto com a polícia ou se foram mortos entre si. Então, a pergunta, ela abre uma chave para compreendermos o problema do menor nessa perspectiva da infração. Eu tive a oportunidade recentemente de fazer uma viagem aos Estados Unidos e visitei os institutos de recuperação de menores infratores. E em Los Angeles, eu percebi que o maior problema são as quadrilhas, as gangues. Eles realmente se eliminam uns aos outros. E até dentro das instituições, eles continuam a lutar uns contra os outros, o que é uma coisa terrível. Aqui em São Paulo, a organização de quadrilhas ainda é muito incoativa, graças a Deus. Ela não chegou a esse nível, mas pode ser que isso aconteça. Então, proporcionalmente, menores que eliminam menores por efeitos dessas oposições, talvez essa situação venha a crescer, mas no momento não é tão incidente. É mais fácil realmente o caso do menor que é eliminado numa ação policial. A estatística de 155 nomes nós ativemos na semana passada, no dia 5 de outubro, quando reunimos aqui cinco igrejas numa ação ecumênica, foi o sexto encontro ecumênico do menor na cidade de São Paulo, com a participação de 1.200 pessoas, e nós fomos perguntando quem conhecia o nome de um menor que tivesse morrido vítima da violência. E nesse caso, não era sempre fácil discernir a situação concreta, mas é certo o número, porque o depoimento foi pessoal, de agentes de pastoral que trabalham com o menor. E nós fomos escrevendo com pincel atômico, num prato de papelão, o nome de cada menor. E a sala ficou toda ela pregada, assim, desses nomes, desses pratos de papelão afixados na parede, uma cena inesquecível. Nunca pensei, nós que trabalhamos o problema da terra, que tivéssemos mais gravidade de números de assassinatos cometidos em relação à criança. Isso, eu creio, que faz repensar todo o comportamento da cidade e vai o apelo para aqueles que estão fazendo esses rastreamentos, que estão entrando pelas favelas, que estão entrando pelos cortiços, que levam essas crianças para os muros aí das periferias e as deixam ali crivadas de balas, que realmente repensem a sua atitude, porque isso é uma expressão odienda, realmente horrorosa da nossa sociedade. Não é possível que nós queiramos construir um Brasil de paz, um Brasil de harmonia, com 3 milhões de abortos e 150 crianças mortas aqui nos nossos arredores. Dom Luciano, eu gostaria agora de fazer um intervalo de um minuto e nós voltamos já já e continuamos com a nossa entrevista. Até já.
Nós voltamos então com o Roda Viva esta noite entrevistando Dom Luciano Mendes de Almeida, o secretário-geral da CNBB. Lembrando que quem está em casa pode fazer qualquer pergunta para Dom Luciano pelo telefone 252-6525. Dom Luciano, eu tenho aqui uma porção de perguntas de estudantes de filosofia de Campinas, de um morador de Santana, outro morador de Osasco e várias outras estão chegando, então vou fazer uma síntese dessas perguntas, que é sobre a utilização da imagem da igreja na campanha eleitoral que nós estamos vendo. Por exemplo, uma das perguntas diz, gostaria de saber, como é que o senhor vê a utilização da voz e da figura do Papa na propaganda política de um dos candidatos ao governo de São Paulo? Outra pergunta diz que hoje um candidato mostrou um filme de uma visita que ele fez ontem à Aparecida do Norte e hoje esse candidato apareceu no horário gratuito, obrigatório, falando ao lado do bispo, dizendo que ele é muito católico e apareceu ao lado do bispo de Aparecida. Gostaria de saber como é que o senhor vê isso. Outro telespectador diz que a igreja está apoiando e citando nomes de candidatos do PT. E por que a igreja está fazendo isso? Por favor. Muito bem. Em primeiro lugar, a resposta pode ser rápida. Nós devemos confiar no senso crítico daqueles que recebem essa propaganda. E essa é a grande novidade, parece, para o povo brasileiro, é que está se desenvolvendo muito esse senso crítico. De modo que os candidatos que tenham cuidado, porque o povo sabe ler na propaganda aquilo que interessa e aquilo que não interessa, aquilo que vale e aquilo que não vale. Em segundo lugar, a igreja insiste, e eu posso lhe dar esse testemunho, porque tenho naturalmente acompanhado os depoimentos da CNBB e aqueles que têm essa mesma dimensão de autoridade, e marcar sempre a liberdade de escolha, de partido e de candidato. Essa liberdade é uma expressão de maturidade daquele que pertence às comunidades católicas e cristãs. Ele deve ser capaz de escolher quem mais convém para o cargo que ele se propõe, digamos assim, sufragar. No entanto, nada impede que quando uma pessoa tem uma doença e precisa de um médico, ela vá ao amigo e diga qual é o melhor médico para essa situação que eu estou sofrendo. Ou alguém precisa de um advogado, se você conhece um bom advogado, nada impede que alguém fale com seu amigo sobre aquele que parece o mais indicado para uma determinada função, por exemplo, para poder exercer a função constituinte. E nesse sentido, se uma pessoa pode falar com outra, também grupos de pessoas podem falar com outros. Então não é posição da igreja como instituição, nem da diocese, nem da paróquia, nem da comunidade, indicar nomes. Mas deve haver uma maturação, justamente do sentido também de colaboração, para apresentar na sua real imagem, nas suas qualidades, nas suas propostas, no seu desempenho passado, na sua vontade firme de assumir compromissos com o povo, aqueles que mais se distinguem. E nesse sentido, é verdade que tem circulado nomes em determinados tipos de comunidade, mas não estão ligados a nenhum partido e muito menos isso pode acontecer dentro de uma decisão oficial de igreja. E, por favor, Ricardo. Vou falar nisso. Você falou que todo mundo pode perguntar, pediu sugestão a um amigo, né? Será que você podia dizer quem vai votar dia 15 de novembro? Qual é a sua sugestão? Logo depois do programa eu digo. Vai ter mais amigos querendo saber. Direi a todos com muita alegria, mas é que eu não quero perder outros amigos. Dom Luciano, e o uso da imagem e da voz do Papa? O senhor acha correto fazer isso no horário obrigatório gratuito? Eu não faria. Agora, se alguém fez com boa intenção, vamos louvar a intenção, mas fica sempre o discernimento do eleitor, percebendo se aquilo acrescenta ou não qualidades a quem o faz. Tá bem. A próxima pergunta é do Clóvis Rossi, jornalista da Folha de São Paulo e comentarista político da TV Cultura. Luciano, o senhor deve ter visto há uns 15 dias atrás, mais ou menos, na Folha de São Paulo, uma lista elaborada pela Comissão Pastoral da Terra dos candidatos à reeleição à Câmara Federal, separando-os mais ou menos em bons, entre aspas, e maus, entre aspas, de acordo com o comportamento em 3 ou 4 votações importantes da atual legislatura. Gostaria de saber o seguinte, dentro dessa liberdade de escolha que o senhor acabou de mencionar, se eu, como católico, estaria cometendo um pecado capital se votasse em um dos maus, no caso, por exemplo, só para citar um exemplo, o deputado Ulisses Guimarães, um homem de inestimáveis e reconhecidos serviços prestados à democracia e que caiu num dos itens mau, entre aspas. Começando pelo fim, nenhum pecado. Agora, quanto à lista como tal, ela, veja, ela indica o comportamento de membros, digamos, do Senado, da Câmara dos Deputados,
frente a determinadas situações. O que não quer dizer que isso não possa ser até explicado. O fato de alguém acreditar que o melhor componente de uma constituinte seja esse ou aquele é tema livre para qualquer um de nós e para o membro da Igreja também. No entanto, a entidade que publicou esses nomes, ela entendia que a constituinte deveria ser diretamente formada por aqueles que só dela se ocupassem. E há valores também nessa decisão, mas não há nenhuma obrigação em, tendo aquela informação, escolhê-la como critério único de escolha para o próprio candidato. Mas o senhor não acha que, ao dar uma lista nominal, em vez de dar uma lista de princípios, se está, de certa maneira, criando de novo o índex proibitório que a Igreja já aboliu, teoricamente, pelo menos? É uma alusão, assim, um pouco grande, né? Porque um apocalipse. Aqui não há nem livros, nem proibição, nem ação de Igreja. De modo que é realmente difícil estabelecer a comparação de três pontos com três pontos quando nenhum dos três converge. Mas o que é certo é que essas listas não são e nem nunca serão oficiais. O que pode haver é uma política de boa vizinhança, as pessoas que informam as outras daquilo que elas mesmas descobriram como valores para a próxima constituinte. No entanto, essa perspectiva de nós nos preocuparmos com a constituinte parece-me mais sadia do que a de nos preocuparmos primariamente com os governadores. E eu acho que, aqui falo para todos os ases da comunicação, se nós pudéssemos começar a abrir mais espaço para a constituinte e não tanto espaço para os estados, acho que nós estaríamos investindo mais no futuro do Brasil. Dom Luciano, nós vamos voltar a falar um pouquinho da reforma agrária. No programa passado esteve aqui o senhor Ronaldo Caiado, presidente da UDR. E eu queria que o senhor assistisse conosco um trechozinho da entrevista com ele, em que ele cita uma entidade ligada à Igreja, o CPT. Então eu gostaria que o senhor visse esse trecho conosco e respondesse a uma pergunta que ele fez no meio do programa. Por favor. Nós já levantamos nosso caixa, já mostramos nossa contabilidade, já expusemos tudo isso, já mostramos nosso estatuto, nossa conta bancária, mas, no entanto, nós não conseguimos nunca levantar a conta bancária da CPT, da CUT, da CGT. Interessante. Nosso dinheiro é claro, é cristalino, é produção brasileira, é leilão à luz do dia. E, no entanto, sobre nós ficam todas essas interrogações que não tem porquê. Porque nós estamos jogando aberto, nós estamos jogando claro. E, no entanto, essas entidades que querem nos denegrir vivem como? Dom Luciano, na pergunta do senhor Caiado, existem duas coisas. Primeiro, ele diz que a CPT quer denegrir a UDR. Acho que é uma coisa que o senhor deve responder. E outra coisa que ele diz, que ele faz essa pergunta, é de onde vem o dinheiro da CPT? Indiretamente, ele está perguntando de onde vem o dinheiro da Igreja. Eu gostaria que o senhor respondesse as duas coisas. São perguntas lícitas. Em primeiro lugar, a posição da CPT frente à UDR. A UDR é nova. Ela está aparecendo, está se definindo. Sem dúvida, a palavra do presidente dessa instituição terá ajudado para esclarecer as finalidades da UDR. Mas enquanto foi inicialmente possível captar o que a UDR se propunha a fazer, não há dúvida que grande parte das pessoas se sentiram ali ameaçadas, uma espécie de novo poder que teria, inclusive, recursos excepcionais para forçar uma não reforma agrária. Nós já ouvimos várias vezes declarações do presidente Ronaldo Caiado, dessa instituição, dizendo que não era isso, que ele não está se opondo à reforma agrária. Então, na medida em que houver uma série de esclarecimentos, evidentemente, não haverá também razão para uma série de questionamentos. E eu acho que, sem dúvida, o ponto que para mim mais importa, e acho que também isso está na alça de mira do questionamento da CPT, é porque que no momento em que o Brasil procura melhorar a sua consciência social, a sua preocupação com as classes desfavorecidas, e entre os membros dessas classes desfavorecidas estão os sem terra, pessoas que são capazes de formar uma instituição deste porte não investem a sua capacidade para ajudar as classes desfavorecidas a melhorar as suas condições de vida. E o que nós vemos é que a entidade robustece os seus interesses. Por exemplo, diz: por que os proprietários rurais não podem se organizar para defender os seus direitos? Resposta: podem, mas é pena que façam só isso. Deveriam promover os que não têm voz, os que não têm vez, os que não têm direitos, porque se eles não os fizerem, como é que será possível acelerar
essa ascensão das classes populares. Então, não se trata, de nenhum modo, de diminuir o direito que uma entidade tem de surgir no panorama nacional, mas a expectativa que nós teríamos de que ela surgisse como um fator de promoção das classes desfavorecidas. E como a CPT, desde o seu início, ela vem se empenhando para a promoção do homem da terra, do homem sem terra, é claro que há aí uma discordância de metas. Uma entidade voltada para a promoção dos desfavorecidos e uma outra entidade voltada para o privilégio dos favorecidos. E o dinheiro da CPT? Vai bem, obrigado. De onde vem esse dinheiro, Dom Luciano? Vem de muita gente, mas não há mistério nenhum. Eu creio que se a curiosidade é grande, a CPT terá muita alegria de indicar como é que ela vive. Só posso lhe dizer que vive modicamente. Não pensem que são números astronômicos, porque isso não acontece. Mesmo que, se acontecesse, seria muito maior a influência da CPT, como é óbvio. E ela usa de métodos e de meios muito parcos e muito modestos. E posso lhes dizer também que a CPT é muito mais feita de idealismo e de doação de vida do que de recursos para apoiar, suportar e financiar as suas ações. É um grupo de abnegados, podem acreditar. Dom Luciano. Por favor. Dom Luciano, eu volto a questioná-lo, insistindo no fato de que, se a terra é safra, o que a boa razão indica é a necessidade do aumento do número dos semeadores e do aumento da dedicação de cada um deles. Mas, deixando isso um pouco de lado, eu quero me congratular com o senhor pela lucidez e pela extraordinária serenidade que o senhor tem revelado até aqui. Mas, infelizmente, eu tenho tido uma cópia de documentos assinados por colegas seus do Bispado Brasileiro, que não retratam absolutamente nem esta serenidade, nem esta isenção. Tá? Alguns, como esse documento que eu tenho aqui em minhas mãos, que defende de forma, no meu entender, desleal, porque para um público sem capacidade crítica adequada, uma teoria mais do que discutível, como é a teoria da mais-valia, como fonte necessária de formação do capital. Isso não é expresso nessa linguagem, porque é para pessoas ingênuas, para enganá-las. E também, pior ainda, instigam um certo ódio. Na verdade, aqui está uma figura, não sei se há possibilidade de mostrar em close. Ah, se o senhor virar. Poderia mostrar em close? Virar para onde? Pode virar para a câmera. Já está aquela... mostrando. Já está mostrando ali? Está mostrando, mas não dá para coloque perceber. De frente, coloque de frente, por favor. De frente para isso, lá. Para esta câmera. Para esta câmera. Isso. Vamos ver. O senhor está vendo ali. Eu não quero discutir se aquilo é verdade ou não, mas quero dizer que é nitidamente uma mensagem instigadora de ódio. Esse documento é assinado por 5 bispos. Por outro lado, Dom Luciano, também há uma coisa agora mais técnica, né? É que parece que nas nações desenvolvidas, e o Brasil é uma nação emergente, né? Rapidamente, não há a tendência absolutamente de fixação de populações vastas na terra, ao contrário. Então eu perguntaria, perguntaria com perplexidade realmente, né? Seria maior o problema de natureza fundiária relativa a essa fixação do homem na terra, ou seria maior o problema do setor terciário da nossa economia de não poder absorver a mão de obra excedente nos campos? São duas perguntas muito importantes. Gostaria de ser breve, porque a regra do jogo é falar pouco, mas acontece que as duas são realmente difíceis de terem resposta em pouco tempo. Em primeiro lugar, o senhor diz que há publicações assinadas por colegas meus, sem dúvida quem eu muito prezo, e que atraem a atenção para lados negativos, seja para uma teoria discutível, seja para fotografias ou desenhos que podem acirrar os ânimos, criar uma espécie de conflito. Evidentemente que o que está errado, está errado. Então, se houve um exagero de uma parte, tem que ser corrigido. Agora, é preciso ver o contexto inteiro desta apresentação. Muitas vezes são coisas particulares dentro de uma obra que tem outros valores e que não deve ser sem mais considerada negativa por um aspecto que é, sem dúvida, às vezes reconsiderado como menos apto. Em concreto, quem sabe pode-se fazer uma reedição dessa mesma cartilha, tirando 3 linhas de um lugar e um desenho do outro, e ela é válida.
modo que isso, quem sabe também, o senhor me dando os elementos, eu com muita alegria levaria os meus irmãos para que eles reconsiderassem essa apresentação. Por outro lado, não há dúvida que o ódio estraga tudo. E onde ele entrasse vai perverter essa intenção de chegarmos a uma sociedade onde todos têm as condições honestas de vida. Em relação, no entanto, o senhor dizia a segunda pergunta, não é? E o senhor tratava... Que os países desenvolvem. Pois é, sobre a questão se é melhor colocar o homem na terra ou fazer a terra produzir para o homem que está na cidade. E é claro que é uma coisa discutível. Mas o que não é discutível é que no Brasil dá tempo para fazer as duas coisas sem prejudicar ninguém. E deixando a teoria do lado, se muita gente pede terra e a terra existe, não vejo por que não dá-la àqueles que pretendem ter essa terra. Quanto à tese fundamental de que poucas pessoas podem produzir muito para todos, isso é válido. Só que ensinam os técnicos do nosso país hoje que o modo mais fácil de colocar uma pessoa no trabalho mais barato é através do emprego na área rural. Pelo menos se nós atendemos às colocações dos que entendem neste campo e nesta área. Em outras palavras, se nós quiséssemos criar empregos na cidade, custaria muito mais do que criá-los no campo, sempre nos atendo às observações fundamentais. Mas no dia que o Brasil tiver condições de mecanizar toda a sua produção e os brasileiros estiverem contentes em não ocupar esse espaço no campo, nada se oporá a que eles possam fazer essa opção. Mas o que nós vemos hoje é que 12 milhões fazem a opção inversa e a terra está aí. Por que impedir que eles tenham acesso a essa terra, quando com um pouco de inteligência, com um pouco de organização, nós podemos satisfazer? E se eles amanhã satisfazer essa demanda, se eles amanhã perceberem que é melhor para eles virem para a cidade e tivermos condição de alimentá-los com o tipo de investimento que tivermos no campo, acho que não haverá dificuldade nenhuma. Tanto mais nós podemos perceber também hoje que é uma questão tributária que deve ser levada à frente, como muitos ensinam. Inclusive, aprendi isso nos debates da Folha, que o tipo de tributação que é aplicado ainda não leva as pessoas a perceberem a importância de colocar em produção a própria terra. Dom Luciano, a próxima pergunta eu gostaria que fosse feita pelo jornalista Isalco Sardenberg, da revista Visão. Dom Luciano, eu queria voltar um pouco à questão da Constituinte. Queria uma pergunta que podia se desmembrar em duas. Seria basicamente a posição hoje da CNBB a respeito da Constituinte em dois temas, em duas formas, se eu puder falar. Uma é, primeiro, a expectativa da CNBB em relação à próxima Assembleia Nacional Constituinte. E a segunda questão é a seguinte, por que o senhor acha que a Constituinte deveria ser eleita apenas para fazer a Constituição? Então, a segunda pergunta, ela tem um valor histórico, porque ela representava uma alternativa, entre outras, e chamava atenção para a importância da própria Constituinte. Há pessoas hoje, no cenário político do país, que estariam dispostas a queimar muito do seu tempo para elaborar uma Constituição, mas que não se sentem chamadas a passar vários anos em Brasília. Então, essas pessoas seriam de inegável utilidade. Inclusive amanhã continuando nas suas funções. Elas não teriam vocação para uma militância longe da sua área, mas elas poderiam prestar um serviço sacrificado, denotado, competente, para que nós tivéssemos a melhor Constituição do momento. Mas isso tem valor histórico, porque já não é mais assim. Então vamos ao conteúdo. O conteúdo da Constituição é tão importante que não deveríamos reduzir a colaboração da sociedade e da igreja como uma instituição dentro dessa sociedade, apenas a espectadores que aguardam o desfecho do desempenho dos membros da Constituinte. Mas, pelo contrário, como participantes de todo esse processo, sabendo apresentar as suas aspirações, as suas expectativas de uma sociedade mais justa, as suas propostas, debater isso com os seus representantes, acompanhá-los no seu desempenho e continuarem dando solução e proposta para um aperfeiçoamento progressivo dessa Constituição. Em outras palavras, é o país em estado de colaboração, em estado de participação, deixando de ver a lei como algo que vem de fora para dentro da sua vida, mas como algo que, pelo contrário, vai de dentro da sua vida
para iluminar mais conscientemente, mais explicitamente, o caminho da própria sociedade. Então, essa é realmente, no momento, a contribuição da Igreja de despertar os membros da comunidade para a dimensão política da sua missão religiosa. Quer dizer, para que eles, assim como se interessam do bem da própria família, isso é um dever de cristãos, e do bem do próprio tipo de sociedade em que eles vivem, pequena sociedade, às vezes, comunidade de vizinhos, e também da sua comunidade religiosa, eles se comprometem igualmente e até mais com o bem comum, com o bem de todo o Estado, com o bem de toda a nação. Então, que essa omissão não aconteça e que ela se possa exercer em toda essa gama de serviços que está ao alcance de cada membro das comunidades. Dom Luciano, a próxima pergunta é do presidente do Sindicato dos Metalúrgicos de São Paulo, Luiz Antônio de Medeiros. É claro que nós, trabalhadores, nós somos a favor da reforma agrária, da fixação do homem no campo, inclusive para diminuir a concorrência na cidade. Mas o senhor me falou uma coisa aí que eu realmente eu fiquei com alguma dúvida. É sobre a divisão das terras produtivas. Não é? Se divide as terras produtivas, isso eu acompanhei de perto, mas aconteceu no Chile, cai a produtividade. E se cai a produtividade, consequentemente haverá fome nas cidades, não é? Haverá menos produto para vender. E o senhor não acha que é muito cedo começar pelas terras produtivas e que não se deveria mexer nas terras que estão produzindo alimentos? Pelo que segundo lugar, eu queria perguntar para o senhor que isso nós tivemos um certo problema. Se as invasões de terras ajudam ou dificultam a reforma agrária hoje no Brasil? Muito boas perguntas. Espero poder, de algum modo, atender essas perguntas. Em primeiro lugar, veja, pelo que nós aprendemos com os que revelam o que acontece hoje na agricultura do país, o pequeno produtor é que alimenta o país. Então, o aumento de pequenos produtores não parece ter como consequência a queda de produção. Mas, onde houvesse, ela deveria ser considerada como um momento transitório para chegarmos à habilitação desses produtores ao nível da produção. Então, pode haver, talvez, uma queda passageira. É como uma pessoa que muda de casa, até ela começar a funcionar dentro da casa, depende um pouco. Então, pode ser que, num determinado momento, aquela primeira fase de ocupação da terra não seja igualmente produtiva. Mas a expectativa é que não caia essa produção. No entanto, enquanto isso é uma pergunta técnica, evidentemente, a minha boa vontade em esperar que assim seja não resolve. Preciso verificar isso com os fatos. Mas aqueles que entendem esperam que essa produção não caia. Então, eu perguntaria aos que entendem se a pergunta procede ou não procede. Por outro lado, existem muitas terras não produtivas que ganhariam a produção. Nós estamos esperando que isso aconteça. Então, não é só terra produtiva dividida, mas muita terra não produtiva começando a produzir e algumas terras produtivas passando por uma inflexão de eventual descida para o ajustamento dos instrumentos, do instrumental de produção que ocuparia espaço nessa área maior. E, segundo caso, veja, quando nós perguntamos sobre as invasões, não há coisa mais penosa do que uma invasão. Ninguém quer invadir nada. Mas a invasão, ela é um indicador de desespero, de impaciência, que deveria ter como resultado, não o nosso estupor e a nossa admiração porque alguém invade, mas o questionamento do porquê invade. Por que tanta lentidão em criar condições para uma pessoa ocupar o que lhe é devido? É como uma grande fila de cinema, todo mundo bem comportado, esperando. Começa a sessão e não abrem a porta, então forçam. Então aí, de quem é a culpa? É de quem força ou de quem não abriu? Eu creio que nós devíamos repensar o problema social. Veja bem o seguinte, se me permite o programa. O presidente Sarney fez um programa de reforma agrária, o primeiro, não foi? Que me parece que era melhor do que o atual. É. Mas eu acho que ele não teve respaldo nem da Igreja Católica, nem do sindicato, nem de ninguém. E nem do latifundiário. E aí o presidente Sarney retirou o projeto de reforma agrária, que era mais avançado, por falta de respaldo. Acho que a questão é um pouco mais complexa. Não foi só porque algumas entidades negaram o respaldo, mas eu acho que houve realmente um freio a nível de autogoverno para um dispositivo que tinha sido preparado pelo Ministério da Reforma e Desenvolvimento Agrário e pelo INCRA de então.
E isso deixou essas pessoas profundamente magoadas. E só um pouco do tempo devolveu a elas a vontade de servir nas suas mesmas atribuições. Isso, creio que é questionamento para nós também. Será que o nosso país está já preparado para responder sim à reforma agrária? Nós vemos por muitos indicadores que há faixas da sociedade que até hoje não entendem a reforma agrária, não aceitam a reforma agrária. Então, o nosso esforço, não creio que deveria ser de julgar o governo, mas de julgar a nossa própria reação frente a esse dispositivo. Trago como exemplo a questão da criança. Será que nós estamos preparados para colaborar na solução da situação da criança? Ou nós estamos só como espectadores vendo se o governo aceitou, acertou ou não acertou no seu primeiro dispositivo oficial? Então, é toda uma mentalidade de colaboração, de participação que está faltando. Dom Luciano, o senhor não acha, não sente às vezes, tem muita gente discutindo medida de prevenção de incêndio numa casa que está começando a pegar fogo? É verdade. É verdade. E o que nós não podíamos esquecer, acho nenhum de nós aqui, é que há pessoas que não estão aqui e que estão justamente nas camadas mais desfavorecidas do nosso povo, passando fome, sem condições de saúde, sem condição de habitação, e nós deveríamos ser um pouco a voz de todos esses nossos irmãos. Veja o número dos sofredores de rua na cidade de São Paulo, é imenso. Quem é a voz desses homens? Que não tem nem onde tomar um banho, onde melhorar, digamos, a sua apresentação, onde assegurar a sua alimentação, onde começar a terem condição de ter acesso de novo ao mercado de trabalho. Então, essa casa pegando fogo, eu creio que ela tem muitos indicadores numa cidade, num país, e nós deveríamos ser capazes, e quando a gente passa com o carro numa estrada, ainda passava agora, tem ali um começo de fogo, a gente diz, ih, está pegando fogo, mas quem é que desce do carro para apagar aquilo? Ninguém. Mesma coisa acontece socialmente. Há inúmeros indicadores de situações de aflição, de esmagamento, de opressão da pessoa, e nós somos espectadores, esperando que venha talvez o corpo de bombeiros, imagina, para apagar aquilo, quando depende muitas vezes da nossa colaboração grupal e pessoal também. Quem é que tem que abrir a porta do cinema, Dom Luciano? Bem, geralmente é aquele que tem essa missão, né? Não é uma outra pessoa que chega lá e abre. Então, na minha comparação, o que eu diria é que aqueles que têm a atribuição de fazer a reforma agrária, e não é só o governo federal, também é o governo estadual, que devia colaborar mais. É, porque quando o senhor fala, todo respeito, o senhor sonha como todos nós. Nós temos que esperar um pouco a boa vontade de todo mundo, a compreensão de que surja aí um latifundiário que diga, ora, podem dividir a minha terra, não tem importância nenhuma, meu vizinho não quer, mas eu dou o exemplo. Na prática, quem é que tem que fazer isso? E como a igreja pode participar para exigir que isso se acelere? Porque senão a gente sonha muito e faz pouco. Posso lhe devolver a pergunta? O senhor fica feliz quando passa pelos nossos bairros, é claro que não fica, e vê aquelas filas para a carne? Eu fico triste. É gente que tem que trabalhar, é gente simples. E às vezes saía da fila do leite para a fila da carne. E não podemos dizer que o Brasil não tem boi. Faltou o quê de quem? Eu acho que não é só a questão de desejar e de sonhar boa vontade, mas é de constatar uma omissão numa atitude cívica. Com que alegria nós deveríamos oferecer a quem precisa as condições honestas de vida? Agora estamos medindo se a arroba deu tanto, não deu tanto. Omissão de quem, Dom Luciano? A omissão, eu creio que ela calha e cabe um pouquinho para cada um. Não existe uma omissão grande só de um. A omissão é muito extensa para ser de responsabilidade só de uma pessoa. Nós estamos muito habituados a não assumirmos os nossos deveres frente ao próximo. E então temos indicadores maiores, por exemplo, indicadores da carne, indicador do leite, indicador, não sei, dos ovos, para aqueles que têm essas medidas constantes. Mas o que nós precisamos perceber é que uma sociedade, para se organizar, ela tem que ter um espírito que fundamente essa organização, que é a vontade de servir o próximo. E essa reeducação, eu creio que é muito importante, e aí a igreja deve colaborar também, formando a consciência para esse dom de si aos outros. Dom Luciano, por favor, os cristãos, digamos, mais tradicionais e parte da nossa sociedade acompanham até com certa preocupação a postura da igreja de hoje. É claro que os evangelhos têm uma outra linguagem, por exemplo, a implantação do reino, mas gostaria que o senhor nos dissesse, na posição da igreja hoje, o que é espiritual, o que é temporal, o que é imediato, o que é
transcendente. O que é essa implantação do reino? Veja, a missão da igreja é uma missão religiosa, porque ela nasce da relação da pessoa humana com Deus. Essa ligação, estar assim ligado com Deus, é o fundamento de toda a ação da igreja. Missão da igreja é reconhecer o absoluto, o primado de Deus, o amor que Deus tem, é um mistério para nós de pensar que Deus nos ama, mas é também entender que daí vem a dignidade para a pessoa humana, para cada pessoa humana, começar do nascituro até o doente de um hospital. E essa dignidade nós a assumimos numa luz justamente religiosa que o Evangelho mediatiza para nós. Ver como Deus ama a pessoa humana e como nós devemos ser capazes de valorizar, de respeitar, de promover cada pessoa humana. E daí nasce a dimensão, então, social, econômica, política, cultural, que é decorrente dessa missão. Então, a missão espiritual, quer dizer, o espírito dessa missão, qual é? É de quem reconhece a dignidade da pessoa humana, filha de Deus. E de quem age, consequentemente, na ordem temporal. Então, não são dissociadas. O comportamento na ordem temporal, ele deriva desse espírito com o qual eu entendo a missão da igreja. De modo que o Santo Padre tem sido magnífico nas suas apresentações, e especialmente para o Brasil, quando ele diz que a missão da igreja no Brasil é de mostrar que a doutrina correta, adequada às fontes e à tradução, ela deve estar ligada com uma praxis que mostre o compromisso da igreja com a construção de uma humanidade onde haja concórdia, onde haja paz, onde haja justiça, porque é impossível pensar num respeito a Deus sem incluir na atitude de respeito o dever de levar as últimas consequências ao reconhecimento da dignidade do Filho de Deus. E muita gente estranha, porque não percebe o fundamento dessa atitude. E talvez estranhe, porque há pessoas que, embora sendo membros da igreja, podem ter um comportamento em que, valorizando demais esse aspecto da dimensão sociopolítica e econômica, não mostram aquele enraizamento fundamental da motivação. Então, aí haveria sempre lugar para uma recuperação desses valores e um equilíbrio, digamos assim, de ações. Mas, de fato, a igreja tem uma consciência hoje muito clara da sua missão e ela sabe que, embora seja nítida e especificamente religiosa, ela é sempre também levada às últimas consequências em todas as outras dimensões. Qual é a mãe que, amando a seu filho e dando a ele todas as mostras do seu amor, não vai cuidar da alimentação da criança, da saúde da criança? E onde está o erro disso? Eu acho que é um soberano acerto. Não é Jesus que disse que ele ia nos perguntar no fim da vida se a gente deu de comer a quem tinha fome? O exame que nós vamos ter no fim da vida é um exame sobre a coerência com a missão religiosa da igreja. Dom Luciano, eu gostaria agora que o senhor respondesse a mais uma pergunta gravada. Ela foi feita pelo senhor José Mário Junqueira. Ele é o presidente da Associação Brasileira dos Criadores de Gado Nelore. O senhor pode observar ali a pergunta pelos monitores, por favor. Dom Luciano, está comprovado em juízo que as missões religiosas católicas transformaram os parques indígenas de Roraima em verdadeiras mineradoras inglesas, extraindo ouro, utilizando a mão de obra dos índios em regime de escravidão branca e contrabandeando esse ouro para a Guiana inglesa. Gostaria de saber se a CNBB, apoiando essa atitude de Dom Aldo, do bispo Dom Aldo, está conivente com essa exploração do índio, da mão de obra do índio e desse contrabando de minérios, que é muito nocivo à economia nacional. Vai fazer mais uma pergunta. E também gostaria de saber se a política defendida pela CNBB de transformar toda a área fronteiriça da Amazônia em parques indígenas não tem esse objetivo de contrabandear minérios para os países europeus. Por favor, Dom Luciano, sua resposta. Acho muito lícita a sua pergunta, porque reflete uma angústia pessoal. Gostaria de colaborar para
que essa angústia fosse superada. Fique tranquilo, não há nenhuma pretensão da parte da Igreja em transformar as áreas fronteiriças em áreas de parques indígenas para que, eventualmente, a Igreja explorasse o minério através desta mão mais econômica e se beneficiasse ela com esse minério. O senhor pode realmente tirar esse pesadelo das suas comunicações, digamos assim, a esse programa e ficar tranquilo quanto a essa intenção da Igreja. Em segundo lugar, é o caso apresentado de um depoimento em juízo que desse caso concreto nessa perspectiva. Quer dizer, que teria havido utilização de trabalho indígena para obter minério que foi depois enviado para fora do Brasil. Enquanto este caso tenha sido apresentado, evidentemente, eu gostaria de ter melhor informação. Mas sobre o procedimento do bispo Dom Aldo Mojano, que eu bem conheço e com quem tenho mantido relação assídua, posso lhe dar a certeza de que ele não estaria implicado em nada disso. Pelo contrário, ele tem sido alvo de constantes calúnias. E então aproveito a oportunidade que me concede o senhor para dizer que também esse respeito pode ter toda a confiança no procedimento de Dom Aldo Mojano e na concordância que ele teria com a sua posição enquanto uma atitude dessas estaria errada. E acredito até que, se for bem examinado este caso, ele vai se verificar como inexistente. Mas, como não posso chegar a esse nível, porque desconheço em concreto de que se trata, posso lhe dar a observação que tenho conhecimento, porque ela foi transmitida por vários que conhecem a Dom Aldo Mojano, de que ele está sendo constantemente atacado, exatamente porque ele tem defendido o Parque dos Índios contra as mineradoras. Dom Luciano, nós estamos recebendo uma porção de perguntas de telespectadores que estão querendo saber bastante coisa do senhor. Tem algumas perguntas sobre teologia da libertação, outras perguntas sobre o problema do menor abandonado, mas a grande maioria mesmo das perguntas vem sobre a reforma agrária. Tem uma pergunta aqui da senhora Maria Viana Mussi, residente no Ibirapuera. Ela quer saber se é verdade que existe uma fazenda chamada Sumiaçu, que seria a maior extensão de terra do Mato Grosso do Norte, que é uma empresa pertencente ao Vaticano. E se essa terra vai... O senhor acha que nessa terra, por exemplo, deve ser feita alguma desapropriação? Fazenda Sumiaçu. Suyamisu, eu li errado o nome. É Suyamisu o nome da fazenda. Seria uma empresa do Vaticano. Confesso a minha ignorância sobre esse fato. E custa acreditar, porque, como sabem, não é típico do Vaticano fazer esses investimentos, essas aplicações. O que pode haver é que, na administração da Igreja, possa acontecer que um determinado tipo de contribuições acumuladas para as ações pastorais tenha ligação com quem aplique nesses casos. Eu desconheço, mas realmente participaria da preocupação da telespectadora no sentido de que a Igreja deve ser sempre muito coerente. Se ela propõe uma determinada ação, ela deve ser a primeira a dar demonstração de que ela acredita nesta ação, dar testemunho desta ação. Então, se houvesse também alguma coisa aí a reformar, sem dúvida nós deveríamos ser suficientemente capazes de fazê-lo. Mas eu continuo me preocupando quanto à verdade do fato. E, de minha parte, não poderia acrescentar nada para saber se sim ou se não. Ficaria na linha de princípios, dizendo que hoje cresceu muito na Igreja a consciência do dever que ela tem de dar testemunho enquanto à utilização de terras, utilização de bens materiais. Juarez Soares me fez sinal de que gostaria de fazer uma pergunta para o senhor. Ah, pois não. Mudando um pouco de assunto, Dom Luciano, eu notei que o senhor fez referência ao número de 3 milhões de abortos, quando fez referência, entre outros assuntos. Então, eu gostaria de perguntar ao senhor, eu vi uma reportagem, aliás, uma das mais brilhantes repórteres do Brasil, apresentou, domingo passado, uma reportagem que falava sobre um embrião congelado. Retira-se o óvulo da mulher, evidente para aquelas mulheres que não poderia dar à luz, fecunda-se o óvulo e guarda-se o embrião congelado, como está sendo guardado, por exemplo, agora por 3 anos. Depois, o embrião congelado é colocado no útero da mulher e a mulher dá à luz. Qual é a posição da Igreja a respeito dessa técnica tão avançada e tão usual? A matéria veio porque o primeiro bebê de proveta do Brasil
completou 2 anos essa semana, né? Então, a igreja considera isso um aborto? Não, ao contrário. Por exemplo, guardando-se o embrião depois de 3 anos e não utilizando-se o embrião. Ah, sim, claro. Veja, é preciso distinguir, primeiro, a manipulação sobre a vida em nível de embrião e a manipulação sobre a vida em nível do embrião no sentido de o óvulo já fecundado e, portanto, o começo da vida assegurado. E aí o respeito à vida, e, em última análise, o respeito à lei de Deus é soberano. A vida, ela não pode ser manipulada, não pode ser apenas, digamos assim, objeto de uma instrumentação. Mas há uma conotação ética muito importante aí. E é que, quando são tantas as vidas que vão nascendo e essas vidas têm direito a se desenvolver, será que a primeira atenção nossa não deveria ser para assegurar o desenvolvimento dessas vidas? E o que nós vemos é que a ciência tem procurado até caminhos outros e não virem em socorro dessas vidas. E o número elevado de abortos ao qual o senhor se referia, que me faz sempre pensar, denota uma despreocupação, uma omissão, uma falha ética tão grande diante da vida. E por isso também nós entendemos toda essa manipulação como uma consequência do descaso diante da vida. E aí vem também a preocupação maior, como será a nossa constituinte frente ao direito de viver? Será que nós estamos preparados para legislar num assunto tão grave quando houve uma permissividade tão grande por parte de uma parte notável da civilização, da nossa população? Aí eu acho que o questionamento vale quase como tema de meditação. Como me comporto diante da vida que nasce? Que condições dou para que essa vida possa se desenvolver? E por isso também a primeira consequência é de assumir a responsabilidade de desenvolver essas vidas. E também todas essas outras manipulações, efeitos de pesquisa, que poderiam ter um valor técnico muito alto, às vezes estão conjugadas com uma falta de percepção do que é o valor da existência humana. E isso deveria nos fazer refletir. Eu creio que aí é uma deontologia médica e deontologia da pesquisa médica que deveria ser muito mais aprofundada. Dom Luciano, o senhor disse, quer dizer, é evidente que na nossa sociedade as forças da morte estão mais poderosas que as forças da vida. E como o evangelho é boa notícia, eu gostaria que o senhor nos dissesse o que é transmitir essa boa notícia na sociedade que nós construímos. Antes de tudo, é a certeza de que Deus ama a cada pessoa humana. E todos nós devemos ficar felizes sabendo que Deus nos dá e nos dedica esse amor. Mas essa boa notícia, ela tem também uma boa consequência. Ela deve nos levar a expressar esse amor para com os nossos semelhantes. E por isso a boa notícia é também para nós garantia de uma vida feliz, porque é na doação do amor que nós vamos encontrar a felicidade. Então a grande boa notícia é essa, que o senhor pode ser feliz, que eu posso ser feliz, no momento em que nós fizermos verdade que esse amor de Deus que nos é dado se faz também amor nosso para com o irmão no serviço, na dedicação, na entrega da vida. E é isso que está faltando, é a capacidade de ouvir essa boa notícia, de acreditarmos no amor, de acreditarmos na vida, de acreditarmos que a vida importante é do outro, não é a minha. Para o Evangelho, amar não é buscar a si mesmo, mas é dar a vida pelo outro, como fez Jesus Cristo. Aí que está a grande chave da humanidade. O outro é que é importante para mim, eu devo amar o outro mais do que a mim. A verdadeira expressão do Evangelho não está naquela frase, amar o próximo como a si mesmo, mas está naquela outra, amar é dar a vida. E é feliz quem faz o outro viver, quem dá a vida para o outro. Mas é toda uma reeducação que se requer para que a humanidade possa compreender que a boa notícia é realmente boa e é sempre nova. Dom Luciano, infelizmente é chegada a hora de nós encerrarmos o programa. Sabemos que ainda havia alguns assuntos a tocar, com a sua graça, a sua sabedoria. Agradecemos muito a sua participação neste Roda Viva. Agradecemos também a participação de todos os jornalistas que estiveram aqui conosco.
e das pessoas convidadas da produção, convidadas dos entrevistados, ou melhor, dos entrevistadores e do entrevistado também. O Roda Viva volta segunda-feira que vem, às 10h20 da noite, entrevistando o ex-secretário-geral do Partido Comunista Brasileiro, Luiz Carlos Prestes. Segunda-feira que vem, 10h20 da noite. Boa noite e até lá.